Vagabundo. O Renato, mas vagabundo mesmo é o tal do ladrão, né, Renato? Mandantes do furto ou terroristas do 157. Eu mostrei no início do programa que cara de pau, Renatão. Padaria lotada e o cara metendo a fita, Renato. Você viu ele em quadro aqui, ó? Ali, ó. Olha aí, Renato. Olha só, Thiago. É o mesmo, hein? Olha só que isso cara é na de região pau, norte, rapaz. Aqui de Belo Horizonte. E ali, ó. Ele chega ali, te quer, ó. A padaria tá cheia, ninguém nem vê, Thiago. E as padarias, Renato, são de um mesmo dono. Ele nos procurou e você vai agora ter os detalhes com a Lorena Duarte. Acompanha aí. Padaria lotada de clientes e com duas latas de cerveja, o criminoso finge ser um deles. Despista, olha de um lado para o outro, tira a arma escondida e anuncia o assalto. A princípio, os verdadeiros clientes parecem nem perceber o que está acontecendo. Enquanto isso, a funcionária do caixa pega o dinheiro, cerca de R$500, coloca na sacola e entrega para o bandido, que sai tranquilamente do estabelecimento no bairro Tupiá. E foi também, com muita tranquilidade, o assalto na padaria no bairro Floramar. A suspeita é de que o criminoso seja o mesmo. Perceba que ele entra, vai até o congelador e também pega cervejas. No caixa, tira a arma e anuncia o assalto. Sem medo de ser flagrado, o ladrão permanece por quase 7 minutos no estabelecimento. Além de dinheiro, ele ainda leva pacotes com cigarros e isqueiros. Até o momento, ninguém foi preso e a suspeita é de que esse mesmo homem tenha assaltado outros 5 comércios na região norte da capital. Que cara de pau, hein, Thiago? Você viu que é o mesmo cara pela estatura, né? Você viu ah, é, o antebraço? O rosto, né? A gente já... Mas já tá de cara limpa ali, é. Olha só, vamos conferir as imagens. É o mesmo cara, filho. Mas foi preso ou não foi preso? Ainda não, Thiago. Ah, mas apareceu no alerta, Renato. É, cana na certa. Já mandei pro tenente coronel Sérgio, comandante do 3 de ouro. E ele já falou, Renato, nós vamos pegar esse pila, filho. Posso saber. Nós vamos caçar esse pila. A carinha dele aí. Ô, mas que vagabundo, hein, meu filho? Novo, em vez de caçar o serviço. Olha lá, comprando a cervejinha. Olha como é que ele vai de queque ali, ó, de quebradinho. Olha como é que pode, Renato. Padaria lotada, será rapaz. Será que é ré, Thiago? Não sei, rapaz. Padaria não dá pra pagar pra ver, né? Padaria lotada. Eu falei, em tempo de encontrar o polícia, bater de frente ali, Renato. Eu falo com você, mano. Olha só. Agora o... Metido a vida louca, né, Renato? É, e dando prejuízo aí pro trabalhador, pro empresário, né? Leva, deixa a trabalhadora traumatizada. Covarde! Covarde, você canalha! Algumas pessoas... ele tá sempre comprando a cerveja, Renato, olha lá. É, sempre gosta, querendo, né, levar a cerveja, olha. Isso aí gosta do suco de cevada, mas tem que pagar, meu filho. É, quer beber, tem que pagar. Vagabundo, Renato! Agora um outro...